Música e a próxima tem muito a ver também, tem tudo a ver com a atriz e tem muito a ver com a minha história no Rio. Aqui no Rio foram compostas algumas músicas da minha carreira, como Déjà Vu, parceria com o primeiro guitarrista dessa banda, e é o autor dessa música que a gente vai tocar agora, Peu Souza, Para o Grande Amor.